William Magrão. Passe na esquerda para Mitiuê. Faz o domínio. Fábio Santos se apresenta. Mitiuê bate para o gol. Caio! Chute forte de fora da área do Mitiuê. Chutaço de longe do Mitiuê. Chega a 11 vitórias consecutivas. Olha que jogada do Mitiuê. Para o William Magrão. Tentou a jogada. Sobrou para o Mitiuê. Bateu para o gol. Giovani defende. Lá no lado direito. Vai chegando o Mitiuê. Jogada curta. Pelo meio. Thiago. Agora o Wesley. O Wesley ganhou. Vai fazer o gol. Passou. Gol! Do Grêmio. Na bola toda ela trabalhada. Mitiuê pelo meio. Está pulando para 17 pontos. Agora ficando com a última vaga do grupo 2. Olha o Grêmio roubando e descendo pela esquerda com o Mitiuê. Vem firme, vem forte o garoto. Ó, passou ali como quis pela marcação. Atirou a bola Joilson. Vem o Grêmio. Mitiuê para o Jonas. Voltou no Mitiuê. Na intermediária. Vai fugindo, procurando sempre espaço para bater. Fechou a porta ali o Santa Cruz. Prende a bola Mitiuê. Tem muita habilidade, era jogador de futsal. Aí está o movimento do goleiro Omar. Aos 34 minutos e meio, 0 a 0. Errou a saída de bola. Mitiuê ganhou, cruzou, agora passa da bola. O torcedor aplaude, se empolgou. Foi a melhor jogada que aconteceu no jogo até agora, viu, Zé? Devolução de bola, Mitiuê. Vai ao fundo. No corpo ganhou do zagueiro. Ainda Mitiuê. Levou de um lado, levou do outro, escapou da falta. Falta marcada agora. E é forte, ele foi resistindo às trombadas com o zagueiro, foi encarando, ganhando, tentando chegar no fundo pela ponta esquerda. Mas ele tentou ficar em pé, mas não teve jeito. Vai se defendendo o time do Ipatinga, chegou bem, olha o chute, bate atravessando a bola na frente do gol. Foi chegada rápida do Mitiuê. Bruno Renan cortou mais uma, aí o Mitiuê, Juliano em cima dele. Melhor para o Juliano. Mitiuê não dá trégua para ele não, ó. Acostumado com o futsal, né? Aquela marcação forte. E a bola ficou para a equipe do Grêmio. Volta a bola com ele. Tem mais iniciativa, tem mais chegada ao Grêmio. Preparou, bateu, passa pela linha de fundo. Desviada a bola do Mitiuê. A torcida gostou da chegada do Lucas pelo lado direito, botou com o Mitiuê. Abriu, passou pela marcação de 3 jogadores. Aí teve que trabalhar mais atrás com o Marçal. O jogador estava bastante impedido. Aí chegando o Mitiuê, na habilidade. Passo da areia com muito público na capital gaúcha. Zero Sport, zero Grêmio, na decisão do Campeonato Brasileiro Sub-20. Olha o Mitiuê, boa jogada, caneta para cima do Wesley. Duas vezes a tentativa. Quem se antecipa agora é Mitiuê para roubar a bola pelo Grêmio. Gira para um lado e para o outro, toca para o William, tentou de primeira, para o Mitiuê. Dali para o Maílson, bateu para o gol, Caio defende. Foi levando, Fábio Santos recua e Rodrigo afasta o perigo. E olha o Mitiuê lá para cima do Ronaldo, boa jogada individual. Conseguiu o toque para o Douglas, de primeira para o Jonas. More bad news on the radio.
One heart, one mind, together, all around the world. Everybody singing, every boy and every girl. All right, one day we'll be together, yeah. One day, oh, it's gonna be all right, oh yeah. One day we'll be together, yeah. One day we'll be together, yeah. Come on now. Mitchell é esse jogador que fez a diferença, principalmente nessa final, né? O jogo de hoje, a jogada do gol, o primeiro gol foi dele, o gol do título do Grêmio até agora também foi dele, o jogador que fez a diferença. Fim de jogo no Passo da Areia em Porto Alegre. O Grêmio conquista a terceira edição do Campeonato Brasileiro Sub-20. Tried to beat you, but you're so hot that I melted. I fell right through the cracks, and now I'm trying to get back. Before the cool done run out, I'll be giving it my bestest, and nothing's gonna stop me but divine intervention. I reckon it's again my turn to win some or learn some. I won't hesitate.